E os comerciantes da região estão de olho na antecipação do 13º de aposentados e pensionistas. O pagamento começa esse mês. Ter um dinheirinho guardado é sempre bom, seja para imprevistos ou investimentos futuros. O pé de meia é sempre uma alternativa para não ser pego de surpresa, caso precise. A prática de guardar dinheiro é ainda mais recomendada para a terceira idade. Mas, ao contrário do que se espera, essa turma não pensa em guardar dinheiro, não. Se tem um dinheirinho sobrando, vai comprar um agrado e fica de olho nas promoções. Nós estávamos olhando blusas. Que mais? Blusas de manga comprida. Nós íamos passando e vimos uma blusa liquidação de inverno na vitrine. Tava quanto? E de R$ 77,90 por R$ 39,90. Está bom o preço, né? Porque deixa eu até perguntar, tem dinheiro para comprar? Temos. Tem. Isso é bom, hein? E essa empolgação tem motivo. 30 milhões de aposentados e pensionistas do INSS terão direito à antecipação da parcela. O depósito será realizado entre os dias 27 de agosto e 10 de setembro. Seu José, aposentado há 3 anos, não teve como esperar e já antecipou o dinheiro dele. Surgiu um negócio aí, eu precisei, então até antecipei. Descontou uma taxinha de mim, cobraram uma taxinha por ter antecipado, mas eu até antecipei já. Porque se não fazer o impossível, nem a água e a luz você não se paga. E se você não pagar a água e a luz, você não vive sem ela, né? Você tem que permanecer em dias para você viver. Estima-se que com a antecipação deva injetar na economia mais de 20 bilhões de reais. E é só isso que os comerciantes estavam esperando. A esperança de que as vendas que andam mornas comecem a aquecer. Qualquer injeção financeira, qualquer moeda que entra nesse momento no caixa de qualquer empresa é muito bem-vindo. A gente vem passando um momento muito difícil, muito morno. Acabamos de passar por uma Copa do Mundo que assim, começou morno, esquentou e terminou morno também. E esse anúncio do governo que vai estar liberando a primeira parcela agora no mês de agosto, né? Daqui uns dias e no mês de setembro, isso é muito positivo para a gente. Resumindo, o português, claro, o que pintar é lucro. Aposentados e pensionistas, em sua maioria, receberão 50% do valor do benefício. A exceção é para quem passou a receber o abono anual depois de janeiro de 2018. Nesse caso, o valor será calculado proporcionalmente. Seja como for, só de pensar que o dinheirinho extra vai entrar é o suficiente para ficar de olho no calendário.